We can get many balls. A ball. Big ball got a funny. It can ball. We can really ball. Like that. Mommy. Okay. Please, now. Please. Put the wood down. Now you come here with this. And now you do. You pick up like this and do this. Wow. It's a butterfly. Yes, use it. Wow, beautiful. Star. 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 Yeah, butterfly. Yeah. And agora faz o rola outra vez. Agora com o rolo da massa. Vamos outra vez com o rolo da massa. O rolo da massa, Natasha. Com as mãos, isso. Faz uma bola, uma bola. Vamos fazer um pão. Isso. Não chora, Sophie. Hello, Sophie. You also want to make some bread? Yes. Oh, kuchi, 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 kuchi. Oh, kuchi, kuchi, kuchi. Toma. Toma, Sofusca. Toma. Oh, yeah. Yeah, bom. Big bom. Faz uma bola. Big and bom. Anda, agora com o rolo. Vamos com... Não, não, não põe na boca. Hã? Oh. Vamos lavar as mãos? Tão bom. Paca, paca. Ok, vamos fazer agora o quê, Natasha? Não, não põe na boca. Vamos lavar as mãos? Está suja a mão? Hã? Nham, nham, yum, yum in my tummy, Natasha.